Suécia ainda é uma monarquia. Quem decide os rumos do país é a classe política, que não tem direito a luxo nem privilégios. Deputado federal na Suécia vive em apartamentos funcionais como este, de 40 metros quadrados. Um único cômodo serve de sala e quarto de dormir. É espaço suficiente para os parlamentares viverem na capital durante a semana, diz a chefe do setor. Nenhum apartamento funcional tem máquina de lavar roupa. A lavanderia é comunitária e os deputados precisam marcar hora na agenda para lavar a roupa suja. Aqui, até a cozinha é comunitária. Não há empregados e as regras são rígidas. Deixe tudo limpo. O gabinete do deputado tem 18 metros quadrados. Nenhum parlamentar tem secretária nem assessor particular. E nenhum deputado tem direito a carro com motorista. Sou eu que pago os políticos, diz este sueco. Não vejo razão nenhuma para o dinheiro do contribuinte ser usado para dar a eles uma vida de luxo. A residência oficial do primeiro-ministro tem 300 metros quadrados, mas não há empregados para cuidar das tarefas domésticas. O porta-voz do governo diz que o primeiro-ministro passa suas próprias camisas e lava a roupa. O comentarista político da TV sueca revela a tarefa preferida do primeiro-ministro: arrumar a casa. Além do salário de R$ 26.700 por mês, verbas para gastos de gabinete e passagens aéreas, os deputados ainda têm direito ao auxílio moradia, pago inclusive para os que têm imóvel na cidade e moram nele. É o caso de pelo menos 9 deputados. São donos de flats, apartamentos e casas em bairros nobres de Brasília. E mesmo assim, embolsam R$ 2.175,00, em dinheiro, sem apresentar nenhum documento comprovando com que gastaram a verba. O valor é pago ao parlamentar e pronto. O auxílio moradia, pago com dinheiro público, custa R$ 7 milhões por ano. Dos 513 deputados, apenas 7 abriram mão formalmente de receber o dinheiro. E apenas um deputado dispensou ou reduziu os benefícios que teria direito.